aí, Garcia Júnior. Boa tarde pra você, pra todo mundo que acompanha a gente, tudo certo? Joinha, joinha. Tudo jóia. Passou o aperto e o sufoco? Nossa. É? Ontem foi sofrido, hein? A Paula tá respirando fundo até agora, desde meia-noite de ontem. E sabe o que eu fiz? Ah. Eu assisti o Cruzeiro, depois eu salvei o jogo do Corinthians e Flamengo, e depois eu ainda assisti o jogo do Corinthians e Flamengo. Você é muito corajosa. Pensa, viu? Gente. Você é muito corajosa. Tem que estar informada hoje, né? Nem me pagando, eu assistiria o VT de Corinthians e Flamengo. Assisti o jogo todinho. Vamos lá pros abraços? Vamos lá. Olha, gente, pro Vandinho lá do bairro Jardim Alvorada, o Glaubert lá de Contagem, na região metropolitana, e também o Fabiano Reis, lá do bairro Céu Azul. A gente agradece sempre o carinho de vocês. Muito obrigada. Um abraço do Sassá no Mike também, é isso? Não? O quê? Um abraço? Tem certeza? Bons Vamos amigos, lá, hein? Que a resenha é boa hoje, viu, gente? Vamos lá, Paulinha. Olha, Garcia, a gente começa então mostrando a sinergia entre os jogadores e também a torcida do Cruzeiro. A Raposa está na final da Copa do Brasil. E olha, Garcia, a comemoração foi mais uma vez no estilo da seleção da Islândia na Copa do Mundo de 2018. Aumenta o som pra gente. Bacana, né? Legal demais, de arrepiar. Sinergia significa que quando duas coisas diferentes fazem o mesmo tipo de esforço, tem a mesma energia para ir pro mesmo lugar, uma coisa assim, né? Porque assim, você tá gastando, hein, filha? Só porque tá na final da Copa do Brasil pela oitava vez, você já meteu uma sinergia no texto. Tô gostando de ver, Paulinha. Gostou, né? O Alexandre Mendes, obrigada, Alexandre, por você estar participando aí com a gente. Obrigada pelo carinho. E olha, Garcia, mesmo com o empate, o Cruzeiro garantiu vaga na final. Mas a partida contra o Palmeiras foi marcada pela confusão dentro e fora de campo. A gente vai conferir agora na reportagem. Mesmo com a vantagem do empate, o Cruzeiro saiu na frente. Barcos recebeu livre na área, driblou Everton e chutou quase sem ângulo. 1 a 0 Cruzeiro. No segundo tempo, o Palmeiras foi com tudo para tentar o empate. Dudu cobrou o escanteio e Felipe Melo deixou tudo igual no Mineirão, 1 a 1. Robinho cobrou o escanteio, Dedé mandou de cabeça e Everton salvou. Egídio arriscou de longe e quase fez um golaço. Nos acréscimos, Antônio Carlos dividiu a bola com Fábio e o tempo fechou. O Palmeiras queria o uso do árbitro de vídeo na jogada, mas o pedido não foi atendido. O jogo acabou 1 a 1. No apito final, a festa pela classificação do Cruzeiro foi interrompida por uma pancadaria generalizada entre atletas dos dois times. Vários jogadores trocaram socos e agressões. Mike e Diogo Barbosa do Palmeiras foram expulsos. Pelo Cruzeiro, Sassá também recebeu cartão vermelho. Eu acho absurdo, o Cruzeiro ganhou, classificou, não adianta, não tem que brigar nem de um lado nem do outro, mas nós não iniciamos esse tipo de briga. Olhem bem quem agrediu o Mike. De onde eu estava não vi nada, só vi a correria, né? Mas não sei onde começou, não sei por quê. E também não tratamos esse assunto agora, né? Comemoramos a nossa passagem para a final. Vamos conversar certamente com mais calma, vamos analisar as imagens, porque geralmente nessas horas todo mundo acha que está certo. Confusão no campo e na arquibancada. Depois do jogo, torcedores do Palmeiras entraram em confronto com seguranças e com a polícia militar. O tumulto teria começado com um torcedor do Cruzeiro que conseguiu invadir a área reservada aos palmeirenses. Cadeiras foram quebradas e arremessadas em direção aos policiais. No meio da confusão, um PM disparou um tiro de bala de borracha e depois atirou de novo. Agora vejam esse homem. Ele foi agarrado pelo pescoço por um segurança. Em seguida, recebeu socos de outro segurança. O homem foi agarrado por trás e voltou a ser agredido antes de ser retirado da arquibancada. Lamentável, né? Demais. Garcia, agora o Mineirão tem câmera, tá? Tem. Pode correr atrás disso aí pra ver quem começou essa confusão, quem jogou cadeira, quem arrancou, enfim. Claro. Vamos falar da briga um pouquinho mais pra frente? Já vamos falar? Vamos falar um pouquinho do jogo de futebol? Vamos. Foi um jogo de treinadores, né? Na minha opinião, um tabuleiro de xadrez ali. Melhor jogo do Cruzeiro, na minha opinião, em mata-mata como mandante.
a primeira linha defensiva do Cruzeiro, Lucas Silva e Henrique. Lucas Silva, principalmente, né? Dono ali do meio de campo. No segundo tempo, o Filipão colocou um time um pouquinho mais alto. Detalhe, o Felipe Melo tem 10 centímetros a menos que o Dedé. Mesmo assim, conseguiu fazer o gol. Mas, enfim, achei que o Palmeiras ia ser um pouco mais criativo. O que você achou? É o Filipão. É o time do Filipão. Não apresentou novidade nenhuma. É, sempre tem que ser respeitado, por quê? Porque é futebol de força, bola longa com o Dudu, bola aérea, essa coisa toda, é bom no mata-mata. Palmeiras achou um gol, né? É, só não foi bom no mata-mata contra a Alemanha e contra a Holanda. Mas você pega o handicap do Filipão em mata-mata, desde o início da carreira dele, pô, é super positivo. Agora, tem Cruzeiro e Palmeiras domingo pelo Campeonato Brasileiro, e se o Cruzeiro passa pelo Boca e ele passa pelo Colo-Colo, tem uma semifinal de Libertadores, Cruzeiro e Palmeiras. Com esse ânimo aí... Aí o bicho vai pegar, hein? Vixe Maria! Garcia, vamos falar da resenha de novo, dessa briga aí? Vamos rever com calma e em câmera lenta o soco do Sassá no Mike após o fim dessa partida. Olha só, os dois e também o palmeirense Diogo Barbosa foram expulsos. A confusão que começou no campo também continuou no caminho para o vestiário. A gente vai ver pela imagem, tanto Sassá quanto o Mike precisaram ser contidos pelos seguranças. E vale ressaltar que o Mike está emprestado, né, ao Palmeiras pelo próprio Cruzeiro até o fim do ano. Agora, será que vai ter clima aí para voltar na Toca da Raposa 2019? Acredito que não, né? Um detalhe é o seguinte, essa confusão, Garcia, começou lá no primeiro tempo, naquele lance do Dedé com Borra, que ele empurrou o Romero. Uhum. Começou lá. Aí eles já saíram do primeiro tempo exaltados. Sim. E aí o lance do Léo com o Felipe Melo inflamou. Mas o Felipe Melo não caiu na pilha, entendeu? O Léo explicou, ó, cara, não escutei. Isso é o fim do mundo. Isso inflamou. Que você tá dizendo é o fim do mundo. Felipe Melo separando briga. Pra você ver como é que o mundo tá acabando. O naipe do negócio, né? Mas o Diogo Barbosa que foi pra cima do Romero. E aí o Sassá, na minha opinião, perdeu a razão. Burrice, que vai ficar de fora dos jogos da final agora. Enfim. Eu só não entendi por que o Mike ficou socando o Léo. Zagueiro. O Mike ficou socando o Léo até o Sassá chegar e dar na cara dele. Mas não aprova nada, tá? Mas eu fiquei sabendo, Garcia, que o Mike e o Diogo Barbosa foram pro vestiário depois. Né? E alguns jogadores do Cruzeiro não perdoaram, tá? Pois é. Ó, vamos seguir então, gente. O Corinthians será o adversário do Cruzeiro na finalíssima. E olha, o time alvinegro venceu o Flamengo na capital paulista. Confira. A vitória começou no lançamento de Jadson, que atravessou a área e encontrou Danilo Avelar livre para abrir o placar. Quatro minutos depois, um empate do Flamengo. Pará cruzou e Henrique fez gol contra. O resultado levaria a decisão para os pênaltis. Mas o técnico Jair Ventura atendeu o pedido da torcida e trocou Cleison por Pedrinho. Primeira bola na entrada da área, o domínio e o chute perfeito. Pedrinho colocou o Corinthians em vantagem. O final de jogo foi tenso e Cássio precisou contar com a sorte. A bola chutada por Pará beijou a trave no último lance. 2-1. Corinthians, no segundo tempo, foi mais resistente, fez a diferença. Vamos dar um pouquinho de assunto, Garcia. Olha só, atenção torcida do Atlético. Uma imagem feita pelo nosso cinegrafista Arley Lima mostra que o lateral esquerdo, Fábio Santos, sofreu uma entorse no tornozelo esquerdo após tentar cortar um cruzamento no treino de ontem. Olha ali, Garcia, que azar. O jogador deixou a atividade mancando e vai ser reavaliado nesta tarde. Mas passa a ser dúvida para enfrentar o Sport no domingo, no Independência. Muitos torcedores não estão vendo muito problema, não. Acredito que deve até ser uma solução ali, que o Fábio Santos está sendo cobrado, diz que não está numa boa fase. Aí vem o Hulk, né, para mostrar serviço aí. Mas o Fábio Santos mancando é melhor que o Hulk. Tá bom, depois dessa eu vou até seguir. É, mas me pediram pra não comentar, porque o bloco tá estourando de tempo, eu comentei rápido. Vou até seguir aqui, olha, gente, para o Atlético, a sequência de jogos contra times que estão na parte de baixo da tabela, a começar pelo Sport, pode ajudar na briga por uma vaguinha na Libertadores do ano que vem. Vamos ver na reportagem. O Atlético só tem um foco, Brasileirão. E a semana vai ser tensa, viu? Depois da derrota contra o Flamengo, o torcedor não quer nem saber. Contra o Sport, só interessa a vitória. Almejamos o topo da tabela e é um grande passo para podermos seguir sonhando com G4 e o título.
E se o Galo quer dar uma engrenada, agora é o momento. Além do esporte, o próximo adversário vai ser a Chapecoense. Duas equipes que estão passando por um sufoco e também na zona do rebaixamento. Fala aí, Emerson, o que é mais difícil, jogar com um time que briga pelo título ou uma equipe que está na zona do desespero? Série A não tem jogo fácil, quem está brigando lá embaixo vem com sangue no olho, como quem está brigando lá em cima vem com sangue no olho também. Olha, se tem um jogador que está disposto a ajudar o Galo nesta reta final, é o Denílson. Ele diz que sempre foi um cara muito ansioso. E sabe quem ajudou o atacante a ser mais tranquilo? Esse aí, ó. Eu não sabia esperar, eu era ansioso, não sabia a hora de entrar, na hora de sair, na hora que eu saísse eu ficava nervoso, eu não entendia o plano de jogo. E quando eu cheguei no Atlético, quando eu me deparei com ele, ele falou que iria me ajudar. Ricardo Oliveira está pendurado desde a terceira rodada do Brasileirão. Muito tempo, né? E se você acha que o Denílson torce para o Camisa 9 levar o terceiro e ficar de fora para ter oportunidade, tá enganado, viu? A pessoa que sempre me ajudou no futebol, desde o passado até hoje. Então não tem por que ele estar com dois cartões e eu torcer contra ele. Obrigação do Galo, né? De vencer, claro, aí, lógico, o esporte, a Chapecoense. Tem toda a razão. Zona do rebaixamento aí, enfim. Garcia, olha só, a noite de ontem foi boa para o Cruzeiro, também fora de campo, viu? Tem uma boa notícia aí. A Conmebol, entidade que controla o futebol sul-americano, anulou a suspensão do zagueiro Dedé, expulso injustamente no jogo contra o Boca Juniors, pela ida das quartas de final da Copa Libertadores. Dedé então está liberado para o confronto da volta aqui em Belo Horizonte. A Raposa precisa vencer, lembrando aí, por 2-0, para levar a decisão para os pênaltis ou por 3 gols de diferença. Boca vai recorrer, tá? É, minimizou o estrago, que o estrago foi feito, que foi desestabilizar emocionalmente lá, né? O Cruzeiro e tomar o segundo gol. É o mínimo que a Conmebol poderia ter feito. Tá certo. Olha, gente, o vice-presidente do Atlético, Lázaro Cândido, usou as redes sociais, Garcia, para criticar a Conmebol neste caso. Segundo o dirigente, trata-se de um precedente perigoso, pois alterar lances em gabinetes já interpretados em campo, por exemplo, abre um leque que pode envolver até alteração de resultados de jogos. Vale recordar, no entanto, que o precedente, Garcia, foi aberto em 2014, né? Quando a Conmebol anulou a expulsão de um jogador do São Lourenço, um jogo de Libertadores contra o próprio Cruzeiro. Não por nada, não. É melhor se preocupar com o Atlético, tá? Também, e acho que não devia se meter muito nisso, não. Exatamente. Valeu, tá? Um Vai beijo. Com Deus, tá? Bom programa. Obrigada, gente.